Qual a fruta do Queen? Eu perguntei e vocês responderam, né? Eu perguntei no vídeo do último capítulo de One Piece 935. Qual a fruta do Queen? A misteriosa fruta para completar a trinca das calamidades de Kaido. E vocês deixaram nos comentários. Olha, eu vou falar uma coisa para vocês. Vocês têm uma criatividade para achar nome de dinossauro difícil que eu nunca ouvi falar na minha vida. E algumas outras a mais aqui que eu vou falar. Mas bem, vai ser bem interessante, esse vídeo vai ser bem diferente. Vamos tentar descobrir. Eu vou dar o meu ponto de vista falando qual eu acho que é a fruta dele, seguindo o meu raciocínio lógico. E vou ler alguns que deixaram também nos comentários, que podem ser também, afinal é One Piece, né? Não sabemos o que esperar do Oda. Antes, se você é novo no canal, aproveita, se inscreve, inscrito no Manga Galáctico, já adianta um like. E se você não viu o vídeo ainda do review do capítulo 935, vou deixar o link aqui no card, dá um confere, porque tem uma teoria bem legal nesse vídeo e vale a pena você dar um confere. Bom, começo dizendo que tem muita gente assimilando Queen com uma possível fruta de uma abelha pré-histórica, né? Porque elas eram gigantescas, ou uma vespa, enfim. Estão assimilando muito o Queen por conta do seu nome, né? Abelha, rainha. Eu acho que não tem qualquer tipo de ligação, afinal, o que tem a ver Peijuan com a fruta mítica do dinossauro, o X-Drake, com, né? Então eu acho que o nome não tem tanto a ver, ou mesmo o King. O que o King tem a ver com o pterodáctilo? É, pode ser, mas eu acho que não tenha como você pegar o nome, né? O nome, a ligação dele, para dizer qual é a sua fruta. Afinal, nunca foi muito óbvio qual é a fruta de cada personagem no mundo de One Piece. Alguns disseram que pode ser a fruta do dragão modelo ocidental. Olha, eu acho muito overpower, né? Muito overpower. Dragão ocidental, acho que o único dragão master mesmo vai ser Kaido e o Orochi, né? O Orochi, inclusive o Orochi, ele leva ao máximo disso daí de utilizar o seu nome para a sua fruta, né? Yamata no Orochi. Mas eu acho que dragão ocidental eu descartaria também. Eu acho que é uma fruta muito forte para dar pro Queen. Não sabemos se ele é tão poderoso assim, só porque ele ficou por último para mostrar o seu poder. Não quer dizer que seja o mais poderoso ali na escala das calamidades, mas deve ser sim, mas não sei se um dragão ocidental seria uma coisa aceitável de poder para um personagem dele. Bom, tem uma aqui que eu achei interessante, do Breno Lise Romano, que ele colocou que pode ser a fruta do Sinornitossauros, Milene, que nome difícil, meu amigo. Coloca dinossauros, Rex, dinossauro Rex, eu sei qual que é. Mentira, não tem nem ideia do que esse Sinornitossauro seja. Bom, ele é um dinossauro venenoso, ele colocou aqui. E como possivelmente o Queen aparenta ser um torturador, ele pode utilizar o veneno para causar alucinações e talvez estar quebrando aí a vontade do Luffy, né, com esse veneno. Interessante, mas eu acho que é um dinossauro muito difícil de ser pronunciado. Eu nem conhecia ele, para falar a verdade. Alguns estão falando aqui da Zoan Ancestral da Libélula Gigante. Não sei porquê, da onde veio essa ligação de uma libélula. O que a libélula faz, afinal de contas, né? Só fica... Não sei, o que a libélula faz? Deixa nos comentários, eu faço um vídeo depois. O que vocês acham que a libélula faz? Pode ser. Olha aqui, o Agaran deixou, aí eu acho, essa aqui é 99% confirmadíssima, que a fruta do Queen é a Zoan lendária do Fred Mercury. Genial, né? O pessoal tem uma criatividade... Alguns falaram de ser uma Zoan da Centopeia, ou algo relacionado ao seu título de praga, como talvez um gafanhoto. Pode ser, mas eu acho que não vai fugir dessa parte de dinossauros, né? Tá, por quê? Tá muito Power Rangers, já vou chegar nesse ponto e vocês vão entender o que, que eu estou querendo dizer. Bom, aqui teve um que deixou que pode ser a fruta do anquilossauro, pode ser também um anquilossauro. Também tem gente dizendo que pode ser que ele não tenha fruta nenhuma, seja só um usuário poderoso de Haki. Só que temos que pensar que é Kaido das 100 feras. Inclusive, será que teremos o vislumbre de exatamente 100 feras até o fechamento do arco? Depois eu vou parar para contar quantos smiles já apareceram. E vamos ver se vai dar mesmo as 100 feras, né, que tem na alcunha de Kaido. Eu acho que ele tem que ter algum tipo de poder relacionado às bestas, às feras. Então não acho que ele seja... apenas um usuário de Haki ou um lutador excepcional, até porque com aquele shape dele, ele não vai conseguir lutar muito bem ali de forma ágil. Bom, o Feitosa deixou um bem interessante aqui, que pode ser a fruta do Brachiosauro, que seria um trocadilho para Bra-Queen-Osauro. E é interessante porque, olha só, o Sandman, que é um
cara muito popular no Twitter que traduz algumas coisas em japonês. Ele pegou que nesse último capítulo tinha um pop-up lá em japonês que não foi traduzido nas scans, que o Queen, ele entrava naquela dancinha dele falando Queenlicious, né? Queenlicious, fazendo essa ligação. Então é interessante, tem todo o sentido de ser Braquinossauro fazer uma ligação. Bem legal, gostei dessa sua teoria. Apesar de não ser ainda o dinossauro que eu estou pensando que seja. A fruta do dente de sabre é interessante, não sei se casaria bem, né, até com o visual do Queen, mas é uma possibilidade sim. Por quê? Porque eu já vou chegar nessa parte onde eu falei que é meio Power Rangers aí as calamidades. Mas falar aqui do dente de sabre, pode ser que seja sim uma possibilidade, né? E seria uma fruta bem poderosa, diga-se de passagem. Teve aqui um do Paulo bem que eu não sei de onde ele desenterrou o nome dessa serpente, Paulo. Eu não sei. Não sei de onde vocês vão buscar essas coisas. Mas pode ser a fruta da Titanoboa, né? Que é uma serpente gigantesca que existiu há muito tempo. É, pode ser também a fruta do quê? Do rato, de uma ratazana, não sei, mas caramba, de onde você tirou a Titanoboa? Eu já tinha ouvido falar esse nome naqueles. Lembra aquelas figurinhas que vinha dentro da barra de chocolate? Aquela. Nossa! Então, eu tinha um álbum cheio de dinossauro, mas eu não lembro de onde vocês estão tirando esses nomes aí. Ah, tem gente ainda achando que é a do escorpião, né? Eu tava no grupo, o pessoal falou, não, pra mim certeza que é do escorpião. Só que já mostrou um smile do escorpião, eu não sei se o Odo utilizaria, né? Uma smile do escorpião, uma fruta mística ou mítica, né? Do escorpião, não sei se seria, se cairia bem ali, seria uma coisa meio repetida e não. Acredito que vão ser 100 feras totalmente diferentes ali do bando de Kaido. Então não descarto totalmente que seja a do escorpião. Enfim, muita gente chutando que seja da abelha, alguma coisa relacionada à praga, a veneno, do gafanhoto. É, até a Titanoboa citaram, muito interessante. Bom, eu acho que vai ser a do Triceratops, a mais óbvia possível, para fechar a trinca ali, né, das calamidades. Temos o mamute, temos o pterodáctilo. Eu acho que seria o Triceratops, seria a fruta que acho que casaria até com o perfil do Queen. É, tem um Power Rangers que usa os personagens meio parecidos com essas transformações. Só que nesse Power Rangers também tem o dente de sabre. Então pode ser. O Oda gosta de buscar as referências. O traje do Sanji que fica invisível. Eu já falei isso num vídeo meu. Que foi inspirado em um Power Rangers que ficava realmente invisível. O traje dele ficou invisível. Então bem interessante essa ligação. Bom, eu acho que no final a fruta do Queen vai acabar sendo do Triceratops. Eu acho que é a fruta que mais se encaixa no perfil dele. E se encaixa com os seus demais companheiros. Aonde entra o nome Praga no Triceratops, não consigo colocar para vocês. Até mesmo pro Jack, eu sei que é difícil você colocar. É dito que aonde ele passa, né, ele causa essa calamidade, deixar como se fosse uma seca que tivesse acontecido um agreste total, provavelmente porque ele atropela tudo. Não necessariamente por conta do seu poder ou algo que ele emana. Não vimos ainda, lógico, o poder full de Jack ou King ou Queen. Então eu não acho que tenha algo a ver assim com um poder venenoso nem nada. Pode ser que a sua cunha tenha a ver com alguma outra ligação. E teremos que esperar para ver. Mas eu acho que sim, é a do Triceratops a mais óbvia possível. Vou ficar ali em cima do muro. Não vou chutar a abelha rainha. Não vou chutar a fruta do Fred Mercury. Eu acho que é essa aí. Mas deixe nos comentários também, se você não respondeu lá, deixe qual você acha que é a fruta do Queen. É muito importante saber a sua opinião. Tá bom, galera? Então é isso. Mais ou menos, o pessoal tá pensando bastante igual realmente aí qual que é a fruta. A maioria da galera chutou quase a mesma coisa, um ou outro que desenterrou um dinossauro que eu nunca ouvi falar na minha vida. Eu vou procurar depois para me saber qual que é. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, manda aquele likezão, compartilha esse vídeo aí. Fiquem ligados até os próximos vídeos e fui.